Fala aí, pessoal! Quem vos fala é Rodrigo Auron, só RPG Games, beleza? Tranquilo, tranquilo, seguindo aqui com o nosso projeto Dragon Quest 2. E seguinte, galera, antes de mais nada, não se esqueça, se inscreve no canal favorito, a gente deixa o seu like, ativa o sininho para receber as atualizações e notificações do canal. E tem um valeu demais aí, que dá aquela fortalecida. Tamo junto. Seguinte, galera, o que eu fiz? É o último episódio do Dragon Quest 2 e eu resolvi botar tudo no nível máximo, né? É, o Auron máximo que ele chega é 50, o Roland 45 e a Linda 35. Beleza, cara? Tem um item aqui que eu quero mostrar pra vocês. Eu não sei se... Não, não tem. Deixa eu mostrar ele aqui, pera aí. Bom, já ajeitei aqui, galera. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tem uma espada, como eu mostrei pra vocês... A espada destruição, ela vai dar o mesmo valor da espada lá que tava lá, beleza? Aquela que a gente achou, só que ela dá um dano de maldição, beleza? Mesmo que a espada relâmpago dá um dano de maldição, da mesma forma que o armadura de Ruto, que o escudo de Hades também vai dar o dano de maldição na gente, tá? A partir do momento que você colocar ele, você não vai conseguir mais retirá-lo. Tá? É pena que só ele carrega, só ele que consegue equipar, tá? É uma pena, porque a gente poderia equipar em outro, né? Seguinte, vamos partir para o final aqui. E para a gente continuar aqui, galera, a gente tem que ter muito cuidado, tá? Eu dei essa magia aqui da Linda, que ela evita ataques, tá? Ataques aleatórios, beleza? Então eu vou fazendo isso, ela evita, ela não tira 100%. Por quê? Os inimigos aqui, eles são muito fortes, cara, muito fortes. Eu levei bastante tempo para chegar nesse nível. Ó, acabou o Torreiros, tá? Eu vou usar de novo, tá, galera? Só pro vídeo ficar melhor e eu chegar lá com tudo lá direitinho. Aconselho você, como um grande RPG da antiga, que é esse aqui, você evoluir, fazer o grind, é extremamente importante, beleza? Então faça, ó, eu vim errado, pra completar ainda, beleza? Faça o grind, porque vai ser bem, bem importante, beleza? Vou usar de novo aqui o Torreiros. Só usa dois, então vai ser bom pra gente não pegar batalha aleatória, porque eu não tenho necessidade, eu já evoluí o máximo, tá? E os inimigos aqui são bem fortes. Aqui tá o castelo, e nós vamos entrar nele. Quando a gente entra, a gente toma um susto, galera, olha isso. É a cidade de Lorazia, né? Bem-vindo, essa é a loja de itens. Tá, erva medicinal, essas coisas assim. Beleza, eu tô com 99.999 de dinheiro também, como vocês estão vendo ali. Beleza? Vamos ver aqui, ó. Ah, bem-vindos ao castelo de Laurásia e tal, teu principal, bem-vindo sejas. Ah, o quê? Este é o castelo de Laurásia? Vieste derrotar o sacerdote Ergon? Foi isso que te disseste? Tu pretende derrotar uma pessoa como Ergon? Ó, que horrível. Beleza, deixa eu ver aqui um negócio aqui que eu sempre venho aqui, mas eu nunca... Deixa eu ver aqui. Ah, graças a Argo podemos aproveitar o nosso encontro despreocupados. Eu vi um sonho que a Argo trabalhar. Tá muito estranho isso aqui, né? Como vocês estão vendo. Deixa eu ver os itens aqui, se dá pra pegar alguma coisa. Não havia nada dentro. Não havia nada dentro. Então, a gente já pegou esse baú, né? Durante... o detonado. Então tem algo bastante estranho aqui. Vamos ali falar com o nosso pai ali, que é o pai de Auron aqui. Vamos ver o que tá dando aqui. Ouvi que o rei está muito feliz por se aliar a Argon. Se queres conhecer Argon, Auron, então fale com o rei. Beleza, sou Marilena, fui recrutada pelo rei para ser o novo ministro do gabinete. A Marilena diz que é muito pacífico esse aqui. Que mundo pacífico esse aqui. Fui contratada para família real, para melhorar os ânimos. De fato, minha dança é divina, não acha? Não me digas que gosta mais do antigo ministro do gabinete. Rei, posso beber mais? Vem agora, rei, sinto vontade de beber. Sim, então tá muito estranho, né?
falar com o rei aqui. Ah, Auro, não retornaste? Então retornaste. É, estou muito preocupado em saber que pensas mal sobre Argon. Mas não há nada para se preocupar. Argon é uma pessoa maravilhosa. Finalmente sou um dos seus aliados. Espero que encontres o que está procurando. Acho ridículo tu comprares uma luta. Beleza. Sabendo disso, o que a gente vai fazer? A gente pegou aqui, ó, a proteção de rubis, que a gente pegou os brasões, tá? Então a gente vai utilizá-lo. Auro segura a proteção de rubis para, com firmeza e rezou. Uma bela voz surge do nada. Auron, não te deixes enganar. Tudo isso é ilusão. Agora abra seus olhos e olhe com o verdadeiro discernimento. Beleza, agora a gente foi para outra área. Se você falar com esses foguinhos aqui, vocês vão ter batalhas. Então, vamos aqui. Tramuna, pra gente pisar nesse negócio aqui, tá? Bastante cuidado. Vem aqui, ó. Eu acho que aqui você pode abrir uma área. Vem pra cá, aqui você abre de novo. E vem pra esse lado aqui, até no meio, ó. Aqui você vai usar... Cadê a imagem do mal? Bem no meio aqui, tá? Da cruz aqui, ó. E você entra no verdadeiro local. Beleza? São todos dois itens praticamente que te levam, tá? Você tem que ter a imagem do mal para entrar aqui dentro. Você vai usar ela de novo. E você tem que ir lá trocar os brasões para você trocar a ilusão ali, ter a proteção de rubis, beleza? Aqui, galera, é o seguinte. Sempre quando você for passar de um lado para outro aqui, subindo, você vai ter algumas batalhas obrigatórias, tá? Vou atacar assim? Não é o ideal. Não faça isso como eu fiz, tá? Batalha normalmente. Eu estou bastante forte, mas a gente tem que ter cuidado. Menos de 150 de HP não é legal você estar, beleza? Sempre verifique isso para dar bom para vocês. Pegamos até bastante batalha, você pode usar o torreiros aqui para não pegar essas batalhas, tá? Mas sempre aqui no final você vai ter uma batalha... É aqui? Não, eu acho que é a partir da próxima. A gente já vai ter uma batalha que é praticamente obrigatória a gente ter. Vamos ver aqui. Vem pra cá. Beleza. Aqui a gente pega uma batalha obrigatória, tá? É com Atlas, beleza? Nada demais, eu vou só... Vou bater nele. Vamos ver o que vai dar. A Linda acertou, tirou 15 de dano, o Roland tirou 70. Com a Linda, não é muita vantagem você atacar não, cara. É melhor você usar o... Yonazum. É um ataque meio que de gelo, né? Vamos ver quanto que ela vai tirar ali, ó. Beleza, já morreu, beleza, 2.500 de experiência, achou 2.500 de ouro, então o que você vai fazer aqui? Vou usar a magia, vou usar home mesmo, no Auro. Beleza. No Roland. E vou usar na Linda também, que a Linda, eu acho que a Linda já tá com HP máximo. Acho que não vai ter muita alteração não. É. Beleza, agora a gente sobe aqui. Vamos pra essa parte aqui, galera. Não tem nada aqui, tá? É praticamente o final do jogo. Você vai vir pra esse local aqui. Quando você entrar aqui, você vai pegar uma batalha. Tá, esse aqui é outro inimigo, tem que ter bastante cuidado com ele também. Vamos atacar. Bijirama. E vamos atacar com Yonazum. Vamos ver como é que vai tirar ali. Beleza. Vou atacar. Vamos ver o que vai dar. Linda tirou 14. Roland tirou 54. E Auro tirou 83. Beleza. Dá pra ir ainda. Ele dá um ataque bem forte, na real. Tem que ter bastante cuidado, tá? Então, Bazuzu foi morto. Pegamos bastante experiência. Vamos entrar aqui e vamos virar aqui e subir.
Vamos ver como é que tá a nossa experiência. Dá pra ir ainda, então vamos que vamos. Aqui a gente vai pegar outra batalha. Lembrando que a gente tá seguindo pro final, galera. Ó, no final aqui, mais uma batalha. Tá. Eu vou atacar normal pra ver qual é. É o Viliar. Auro tirou 70. Linda tirou 11. Roland tirou 59. Ó, aqui já deu um dano maior, como vocês estão vendo. Vou bater normalmente. Vou usar Berrome no Auron e vou usar Berrome na Linda, que vai curar. Beleza. Beleza. Vou atacar normal, vou atacar com Roland normal e vou pegar a Linda e vou usar Berrome no Roland. Para ele chegar a 200, que é o nível máximo dele ali. Beleza, vou atacar com todo mundo. Vamos ver se vai acabar com ele. 65 de dano, 75 de dano e a Linda deu 13. Beleza, tirou bastante dano ali da Linda, como vocês estão vendo, ó. Vou atacar normal e vou usar Berome na Linda. Aí já foi para 150 de HP. Beleza, e ali derrotou. Lembrando, galera, pô, Rodrigo, pô, eu preciso chegar aqui com esse nível todo, não tem necessidade, galera, não tem necessidade, tá? Cara, você chegando aqui com Auron com 45, Roland de 40 e Linda com 30, você consegue. Lembrando, não deixe seu HP menor do que 150, cara. Vamos usar Tramunda pra gente andar nesse lado aqui. Senão a gente vai tomar muito dano. E antes de seguir ali, vamos curar todo mundo. Vamos usar aqui Berrome no Auron. Beleza? Vamos usar aqui Berrome na Linda no Roland. E vou usar Berrome mesmo na Linda. Ela vai aumentar um pouquinho o HP dela ali. Salve se você tiver save state, alguma coisa, qualquer coisa. Salve, beleza? Vamos aqui e vamos falar. Quem vem lá? Quem perturba as minhas preces? Criaturas insolentes não sabem quem sou eu, o sacerdote maligno Argon? Ah, vamos botar não. Bem, então ensinar-te-ei uma lição. Sou Ergon, mensageiro dos grandes deuses. Beleza, mano. Essa batalha aqui não é muito difícil. Vamos usar Bejirama aqui e vamos usar aqui o Rukan, que ele vai diminuir ali a defesa. A defesa dele que vai ser importante. Beleza. Ó, a galera tomou um dano aí, então vou atacar normal. Vou usar Bejirama e vou usar aqui Berrome. Vou usar no Roland, porque ele perdeu um HP ali, então vai nele primeiro. Ele tirou um dano ali de todo mundo ali. Eu vou atacar. Vou atacar com todo mundo. 77, 65, que a Linda tirou 15. Ó, então aqui agora eu já vou ter que, né, dar uma curada. Então vem aqui, vou usar Berrome em Roland e vou usar Berrome em Linda para aumentar o HP ali, ó. Ele ataca primeiro, então a gente tem que ter bastante cuidado, galera. Ele morreu, mas não foi bom essa estratégia. Então corremos riscos, tá? E eu fui derrotado. Em breve encontrarão seu fim, assim como eu. Mesmo tendo me derrotado, vocês ainda não salvaram o mundo. Ó Deus da destruição, Shiddor, sacrifico-me em teu nome. Agora vem a mim. Beleza, antes de você sair daqui, cara, antes de você sair daqui, se cura, você vai ter outra batalha. Segura no máximo que você puder, beleza? Então, o que a gente vai fazer agora? Vou usar a Linda agora, vou usar curar de novo em Auro, que ele, o máximo dele acho que é 240 e pouco de HP. Esse HP tá bom pra ele. Vou usar Berrome aqui em Roland. Curando no máximo, cure, galera. Cure, salve, sei lá, deceive state. Faz qualquer praga aí, beleza?
Beleza, feito aqui. Vou curar de novo, lógico. A próxima batalha agora é complicada. E tem mais. Vou usar da Linda de novo. Porque o máximo de HP do Roland é 200. Beleza. Então chegamos no máximo aqui com todo mundo, tá? Então você vai sair, ó. Não deixa você sair nem pra cá e nem pra cá. Então agora você vai conhecer o Deus da Destruição, Shiddor. E é o mestre final. Vamos que vamos. Passando aqui rapidamente, galera, para fazer a divulgação do Game Retro Master. É exatamente uma plataforma onde tem diversos jogos para você, tá? Emuladores de Nintendo, Nintendo DS, Neo Geo, Nintendinho, todos esses aí, galera. Todos esses aí que estão aparecendo, PSP, PlayStation, Sega. Então, galera, link na descrição. Adquira esse produto. Forte abraço. Galera, falando. Depois eu falo, né? Vamos lá. Música incrível, tá? Vou atacar. Vou usar a magia Bejirama e vou usar a magia Yonazukun. Vamos ver. Quanto de dano que tirou. Não sofreu dano com aquela magia. Bom. 223 deu um golpe mais forte ali. Vou atacar normal. Vou usar a Bejirama. E vou usar o Kanan. Vamos ver. Ó, lança o Kanan. Diminui a defesa dele. Isso é bom. Ó, deu um dano altíssimo aí em todo mundo. Beleza? Eu não vou dar mole. Vou pegar aqui. Vou usar Bejirama. Pera aí. Magia. Bejirama. Vou usar Behome. No Auron? Não. No Roland. E com a Linda eu vou usar Behome no Auron. Vamos lá. Eu quero todo mundo com o máximo de HP possível. Tirou um dano massivo de todo mundo, então vamos bater. Aqui a gente vai usar Behome em Roland. Vamos usar também Behome em Linda. Vamos lá, vamos curar. Beleza. Ó, Auron foi morto. Beleza. Acontece nas melhores famílias. Aqui, ó. Zaoric no Auron para ressuscitar ele. Tá? Vou usar na Linda. Eu vou usar Rukanan para diminuir a defesa dele. Então fica ligado, mesmo eu aqui com nível máximo, pode dar ruim, como vocês estão vendo, beleza? Vou usar Bejirama de novo. Eu vou usar. Vamos ver. Show de bola. Vamos ver se ele não bateu, beleza. Vamos usar Bejirama aqui de novo. E vamos usar Yonozokun. Vamos ver se vai tirar algum dano nele. Foi 87 de dano e Auron tirou 100 de dano. Muito bom. Ok, ele deu um dano massivo ali em todo mundo. Vou atacar normal. Vou usar Behome no Roland. Eu vou usar aqui Behome em Auron. Beleza, vamos ver o que vai dar aí. Eita, tirou dano de novo em todo mundo. Vou usar aqui, bater, né? Vou usar Behome. É uma batalha longa, cara. É uma batalha longa, tá? Então fica ligados aí. Vamos ficar sempre de olho no nosso HP. Beleza, batemos. Ó, tirou dano em todo mundo de novo. Vou bater com Auron mais uma vez. Vou usar Behome no Auron. E vou usar Behome em Roland. Vamos lá. Beleza, já tá mais de 150 ali, já fica bom.
Só a Linda que tá sofrendo um pouco ali. Ele aumentou, acho que a defesa dele, se eu não me engano. Então a gente vai atacar aqui, ó. Vamos atacar. Vou usar Berrome na Linda. E vou usar... Cadê? Vou usar o Kanan e Shiddoh. Diminuiu a defesa. Beleza, atacou. Muito bom. Ó, tá vendo ali que vou usar Bijirama. E vou usar aqui, ó, Berrome e Roland. Vamos lá. Acabou. Beleza, galera. Batalha grande, mas às vezes você tem que saber administrar ali. Beleza? Só isso, chefe final Dragon Quest 2, galera. Se vocês... vamos lá. Uma bela voz é ouvida... Vinda do nada. O deus da destruição Shiddoh foi destruído mais uma vez. A paz retornou. Até agora estive sempre os observando. Os deuses renovaram toda a vida. Que a luz brilhe sobre vocês, meus belos descendentes. Agora vocês devem ir. Beleza, estamos para fora do castelo. Ele vai ser destruído. Aqui, galera, ainda dá para a gente usar uma Rura. E a gente vai vir para cá, tá? Ali onde é que a gente começou no vídeo. E agora a gente vai entrar aqui. E vamos voltar. Galera, é uma trilogia, o primeiro Dragon Quest, o primeiro, o segundo e o terceiro. Ah, não é aqui não, fiz errado. Você vê que a gente nem toma mais dano, beleza? O primeiro, o segundo e o terceiro. O primeiro é a continuação direta do segundo. Tá, esse aqui. Aliás, o segundo é a continuação direta do primeiro. E o terceiro é o início. É onde conta a história de Roto, essas coisas assim. Beleza? Eu estive pensando tão feliz sobre chegar na cidade. Obrigado, serei muito grato. Tá. A galera aqui vai ficar agradecendo a você por tudo. Deixa eu ver aqui. A espada relâmpago foi útil? Sim. Excelente. Quero uma também. Foi aquele cara que deu a dica da gente, da espada relâmpago. Deixa eu ver esse cara aqui. Realmente vocês que ajudaram. Ah, obrigado, velho, mano. Tamo junto. O que a gente tem que fazer agora? A gente tem que ir pra nossa cidade de origem. Como eu tava falando, Dragon Quest 3. Ele está... Eu só consegui achar a versão dele traduzido pro inglês, galera. Não tem traduzido português. Então... O que acontece? Não, eu gostaria muito de jogar, que eu acho que seria bem legal você jogar, você saber a história de Roto, tá? A primeiro Dragon Quest eu joguei, tá aí no canal, o primeiro vídeo acho que tem 30 mil visualizações, 35 mil visualizações, alguma coisa desse tipo. Assistam, tá? Vai ser bem de boa. Se um dia aí vocês virem, observarem aí que já tem a tradução pro Dragon Quest 3, manda pra mim, terei o maior prazer. Vai ser de fechar essa trilogia aí, mas não vou jogar em inglês. Inglês é bem complicado pra mim, eu gosto de entender bem a história, de falar com todo mundo. Pode ser igual esse aqui, que é português de Portugal, né? Não tem problema. Tá? A gente tá exatamente assim, não tem mais inimigos, galera. A gente tá só voltando pro castelo lá, tá? De boa. A gente pegou tudo que tem, a gente fez 100% de tudo. Beleza? Então, aqui eu acho que não vai ter ninguém. Tem só um cara aqui, eu acho. Se você quiser ir nas outras cidades, mudou a fala de todo mundo, tá? É o retorno do príncipe. Retornaste após empreender uma longa jornada. Estive fora por um bom tempo. Devo retornar para minha esposa. Beleza, vai sim, meu parceiro. Vai sim, para não dar ruim para você. Bom, aqui, ó. Vamos para cá. Beleza, galera, se divide aí, né? Você tem que ir lá falar com o rei. És um, de fato, o príncipe desta nação. Quase não te reconheci. Foi notável. Ajudaste todos nós em direção a situações de dificuldade. Teu pai aguarda. Vai rápido. Deixa eu falar com esse cara aqui. Vai agora, príncipe. O rei espera. Apressa-te, o rei quer te ver. Tá, fala a mesma coisa.
Um verdadeiro herói agora vai despertar para o rei. Beleza, mano. Vou falar aqui, principal, verdadeiro herói. Vou falar com a Linda. Como? Não pode ser que estejas embaraçado. Vai para teu pai, belo príncipe. Principal, és verdadeiramente um descendente do herói Ruto. Tenho orgulho que sejas meu filho. É realmente maravilhoso. Quando iniciar a nova era, quero que lideres as pessoas. Príncipe Auro, Lego o trono, largo o trono para ti, deve ser isso, né? Aceitas? Vou botar não. Como não pode estar falando sério? Eu não quero aceitar, cara. Eu só quero batalhar, não quero. Vamos botar assim. Agora, assim seja. Esta é tua decisão. Ouviram todos? Claro, né? Não tinha outra opção. Este é o advento do novo rei de Lorazia. Agora, príncipe Rolando e princesa linda. Um passo à frente. De agora em diante, vocês três combinem suas forças e protejam o mundo. Todos saúdam o novo rei. Todos saúdam o rei Auron. Maneira, mano. Detonado curtinho, 11 episódios aí, galera. Mas, assim, muito bom. Detonado raiz, né? Muita coisa boa. Pegando 100% aí, chegando no máximo, do máximo dos níveis aí. Então, eu tive que dar uma evoluída. Cara, não tem necessidade, voltando à evolução, não tem necessidade de você evoluir tanto, tá? Não tem. Vocês viram que eu joguei de boa. Só o Shiddor que é mais chatinho um pouquinho. Vocês viram que foi uma batalha acho que de uns 3 minutos. 4 minutos. Batalha bem chatinha também. Mas de boas. Assim o descendente de Ruto fez a paz retornar ao mundo. Príncipe Rolando, Princesa Linda e Rei Auron terão seus nomes lembrados para sempre. Muito legal, né? Mano, e assim a gente finaliza mais uma série aí. Deixa aí o que vocês queriam que eu jogasse aí. Tem muita coisa que eu preciso finalizar. Mas eu gostei de jogar um detonado mais rápido assim. Eu acho que é bem legal. O primeiro vídeo da série aqui que tá dando mais de 3 mil visualizações, então isso é bom demais, tá? Ajuda muito, muito mesmo. Tá, galera? Então eu vou me despedir e até a próxima. Vou deixar vocês aí com o finalzinho aí. Valeu, galera. Tamo junto. Forte abraço.